vistos, é? Fogo não morre, meu. Ainda tinha 40 de vida, meu. Eu dei-te bué tiros, não morrias. Já está aqui outro gajo. O gajo já vazou. Estava distraído a ver o coisa. Fez quanto? Só em vida, nem? A 40? Ai, cabrão, como é que... Quatro dentro permanente. Ainda não me viste? Andei a dar aí tiros. Deixa para a sorte. É, finalmente. Estás acampado. Aí, meu, ficaste a quanto de vida? Grande headshot, só lhe dei um tiro. Está a ver, não estou bem. Não, mas de bom. Aí já estão aqui mais três, José. Ah, quase matava o outro. Já, quase que eu lhe matava, deixei-lhe a surra. Deixei mesmo sobre o cara. O gajo não é Icon. Quer dizer, não sei. Eu dou-lhe bué tiros. Eu também lhe dei bué tiros. Olha, matei-lhe agora. Esta arma é mesmo boa, M4-7. Se estiver no rank. É da mesma família que eu me lembro. Aí tem um de vida.
Dois. Fogo, meu, estes gajos. Meu, o gajo não morre. Dá-lhe bué tiro, só depois é com crema. Onde é que choque? Espetáculo. Ah, roubaram o kill. Quem é que roubou o kill? Porra, eram 10 contra mim, eram 4 contra mim. Estava a carregar bala e nem tive tempo. Estava a ver que o gajo não morria. Também é o mesmo, boa MP7. Dei o meu primeiro fantástico com uma MP7 steel. É! E mesmo assim o gajo não te matou. Mesmo assim não me mataste, só o gajo que abusa soro. E ainda lhe dei mais tiros, abusa para aí a 20 de vida. Fogo, meu! Sushi, morro logo, já é a segunda vez seguida. Ó, Vigan, da sorte. Olha, a mim caiu uma PP19. Também não é mau. Fogo, é assim contra mim, meu. Eu também não sei nem o John Rambo. Estás a gravar, Zé? Nem disseste nada. Ai, ao meu, não quero ir outra vez para o YouTube. Ai, a fogo este carro xixi idoso. É Blacklist. Mundo fantástico. Blacklist. Aí este gajo está com M4 a um soco. Ah não, é o Hotshot Lee. Parecia o M4 a um soco. Eu estou todo bocado. Fogo.
diz, pai. Já vou. Outra. Fuck, o gajo entrou dentro da parede. Olha o é que estou todo cheio de leque. Olha o gajo aí que está todo bocado. Já. Eu sei que tu já me tinhas visto, só que eu tive que matar os outros. Fogo, foste tu. É, Zé, unbelievable. Temos Zé Zito. Agora vais tornar o YouTube. Espera aí, pá. Foi. Por acaso foi. Fizeste vídeo? É bem. Fiz. Fogo, já ficaste bem à minha frente. Oh, quer saber o meu? E o meu QD no rec? 1.26. Eu subi tudo ontem. E dei um unbelievable. Fogo, eram quatro. Tenta não carregares na cena para isto ter ao Windows, porque. Olha o meu trabalho, porque se assim para o vídeo. Peraí, tá. Pois não. Toda a gente sabe disso. É igual. É quase igual. Então está a passar aqui. Vai lá ver o damage dela. Deve estar a sonhar. Já tive ela tinha estar, mona. É, com quanto é que ficaste? 35. Vou perguntar à minha mãe se ela tem lá os 5. É, roubaram-me aqui ali. Pô, são 5. Não, vai pagar nesta porra. Ainda te acertei shotgun, ficaste com quanto de vida? Está mesmo quase, espera. Até aí estás a falar. Ah, não me dá.
logo esta do artigo, ela não me foda. Primeiro que mato, não. Não, meu, o que eu disse artigo eu não me entendo, meu, é bem foda. Tipo, basta apanhar-se um gajo por trás. A minha missão era fazer um fantástico. Ai ai, ganhei 1064 de experiência. Já, está em 20 10. É porque é fim de semana.